Mãe, todo mundo tá te vendo. Sim. Trabalhando. Cadê? Coloca lá, tia. Não tinha nem entrou. Deixa eu te ver. Por que são tão bonitos? Aprender. Conversa com ele. Guilherme. Não, pai, eu, meu filho. Para de mexer em coisas que você não sabe. Não, pai, eu, Davi. Estão me ouvindo? Dá um joinha. Isso aqui, Davi. Maria Fernanda. Só mais uns minutinhos. Ô, tia, oi. Você já percebeu que a gente chega sempre mais cedo do que você? É, mas a tia entra, porque a aula está sendo gravada. Tá bom? Tem que entrar no horário. Mas eu estou aqui já. Cadê Guilherme? Crianças, vamos iniciar. Tia, eu tenho que deixar. Tia, eu tenho que deixar desligado o microfone, porque senão fica travando. Tá bom? Então tá, Guilherme, tá. Depois você volta em um momento que eu tinha pedido. Pessoal, olha só, já vai dar o recadinho que eu dei ontem. Isso é uma aula, apesar de ser à distância, né, de ser uma aula. Então, vocês precisam ficar com os microfones desligados. E não colocar o dedinho aí para fazer os microfones. Então, por favor, desliguem os microfones. Quando vocês estiverem ouvindo chamar a Isa, dá uma não estou ouvindo, estou com problemas. Eu vou fazer uma pausa, vou ouvir cada um, porque senão eu não consigo ouvir todos ao mesmo tempo. Combinado? Dá um joinha. Então, concentrem-se aí, ok? Abram o livro de matemática de vocês lá na página 82. 82. Deixem o lápis aí para anotar as dúvidas. Quando eu der a pausa, nós vamos tirar as dúvidas. Todos acharam? Para quem não ouviu, dá um joinha quem achou. Isso. Ana Luísa, achou? Página 82. Tá. A tia vai explicar essa atividade, aí vocês depois vão dar uma pausa. Se alguém tiver dúvida, levanta a mãozinha, que a tia liga o microfone para que vocês possam falar. Combinado? Então, vamos lá. Ó, página 82 é essa daqui, sobre os sólidos geométricos. As tarefas anteriores, depois a tia retoma, tá? Senão vai ficar muita tarefa, muita dúvida, vai embolar a cabecinha de vocês e vocês não vão entender. Então, esse daqui é o início do estudo dos sólidos geométricos. Tem essa tarefa aqui, que é a primeira, e tem algumas coisas aqui, ó, que se parecem com sólidos geométricos, mas eles não são sólidos, eles só têm a forma, ó. Então, o que vocês deveriam fazer na número 1? Olhar esses objetos que tem aqui e escrever embaixo de cada sólido geométrico aqui qual é a semelhança. Então, o primeiro é um cone. Então, isso daqui é fácil, ó. Olha no livro de vocês aí. Já está escrito aqui.
Tem mais algum que se parece com o cone? Não tem. Depois, o segundo objeto, ó, é uma caixa. Então, aqui já tem o formato. Fácil, né? Paralelepípedo. Então, número 2. O objeto número 3 tem o formato de uma esfera, ó. É o globo terrestre. Então, número 3. Esse objeto aqui tem o formato de uma pirâmide. Então, aqui, número 4. Vão observando aí, hein? Esse daqui, esse tamborzinho, ó, tem o formato de um cilindro. Então, número 5 no cilindro. Esse daqui, esse objeto, que é difícil da gente colocar as cores, né? Esse cubo mágico, é o cubo. Então, número 6. Terminou de preencher, mas ainda tem o 7 e o 8, ó. Esse 7 aqui, essa torre, ela se assemelha também à pirâmide. Então, o 7 vem para cá, ó. 7 também vem para cá. O número 8 é um papel higiênico. Se eu colocar, ele vai rolar. Então, o 8 também se encaixa no cilindro. Tudo bem? Tá aí? Aí embaixo, pede para escrever características que vocês observaram nesses objetos aqui, ó. Não precisa colocar as características dos sólidos geométricos. É o que você observou nos objetos. Então, objeto 1. O que eu percebi? Ele é pontudo, ó. Ele tem uma ponta, aparecem as cores vermelho, branco. Então, não precisa escrever, como que é o cone? Quantas faces? Não precisa escrever qual é o formato. Depois pede o objeto 3. Então, vamos lá no objeto 3. Ó, ele se assemelha a quê? Quais são as características? O que você observou nele? Quem colocou? É um globo terrestre, tem a forma de uma esfera, é redondo, tem a cor azul. É a característica, é uma ideia que vocês têm. Depois, o objeto 4. Ó, é pontudo, né? Parece uma pirâmide. É o que vocês observaram. E, por último, o objeto 5, que é o tamborzinho. Ó, aí vocês podem fazer. Tem um círculo, aparecem as cores branco, vermelho, preto, tem uma alça. Então, é o que você observou aqui, ok? Então, eu vou retomar e vamos ver qual foi a dúvida que vocês tiveram. Quem tem dúvida quer levantar a mãozinha para falar. Helena, tem alguma dúvida, Helena, nessa tarefa? Não? Théo, ficou com alguma dúvida? João Vitor? Laila? Matheus? Conseguiu entender, Matheus? Matheus Pavani? Ana Luísa? Ferraço, conseguiu entender? Nicole, dá um joinha pra tia. Isso. Você, Matheus? Conseguiu? Matheus Vieira? Conseguiu? Dá um joinha pra tia. Lívia, Ana Luísa Puziol, Maria Fernanda, Heitor, Davi, conseguiu entender? Guilherme, dá um joinha, conseguiu entender, Guilherme? Conseguiu entender a tarefa? Muito bem. Então, agora nós vamos para a página seguinte. Tia vai voltar. Tia, estou com dúvida. Deixa a tia voltar, então, só um minuto. Quem está com dúvida? Eu. Guilherme? Guilherme, no primeiro, no cone, ele tem 3 ou 4 lados. Qual que você está fazendo? Da página 82? Sim. Mas que lado? Tem uma face, o cone, ó. Ele tem aqui embaixo a base circular, ó. Ele tem uma parte circular e tem uma parte arredondada. É isso que você quer saber? Do cone? É? Esse aqui, Guilherme, tá me vendo? Não. O cone do número 1 aqui. Número 1. Deixa eu voltar, então. Só um minutinho. Aqui. Aqui embaixo, objeto 1, a característica... Sim, é que eu coloquei 3 lados. Se você olhar o molde, a planificação, ele vai ter 2 partes só, lembra que você colou? Só tem 2 partes para você colar, tá bom? Uhum. Entendeu, Guilherme? Uhum. Tá, ok. Podemos retomar?
Sim. Então tá. Quem quer falar agora? É, na tá página 82. Ah. Lá na 1. Tem a pirâmide para colocar dois números? Dois números, isso aí. Tem dois objetos que se assemelham. Entendeu? Tá? Tirei a dúvida? Sim. Então tá. Ligue os microfones, nós vamos retomar agora. Ó. Desligue os microfones, por favor. Ó. Lá na página seguinte, eu mudei um pouco aqui os comandos, porque não dava para fazer com os colegas. Então, eu pedi que montassem. Quem é que sabe o microfone ligar? Precisa desligar. Desliguem os microfones. É você, Laila. Matheus, desliga. Ei, por favor. Matheus, calma aí, galera. Ok. Na página seguinte... Quem tá desenhando na tela? Tia, a tela tá arriscada. Os comentários, porque nós estamos na página seguinte, ela não está arriscada. Então, presta atenção aqui na explicação, porque senão, quando retornarmos, vai ficar difícil para vocês entenderem. Porque nós vamos retomar esses conteúdos. Então, esqueçam um risquinho aí. É alguém de vocês aí que, sem querer, colocou o dedinho onde não devia e riscou, mas foi sem querer. Tá bom? Isso acontece. Então, vamos lá. Na página seguinte, eu pedi para que escolhesse um sólido geométrico, ó. Um desses aqui que vocês montaram, tá vendo? Ó. E fizessem o contorno nessa página aqui. O que, que é o contorno? É aquele molde que a Maísa mandou em anexo antes de vocês montarem. Então, eu vou exemplificar aqui. Deixa eu pegar aqui um... Ó, estão vendo aqui? Essa daqui é a planificação. Estão olhando? Estão vendo? Ó, a planificação ou o molde do cubo. Olha como ele era antes de montar. Ó. Então, o que vocês deveriam fazer aí nessa página, nesse espaço em branco? Contornar essas partes aqui, ó. Estão vendo? Inclusive, riscar essas linhazinhas aqui. Isso daqui é para eu olhar quantas faces ele tem. Qual é o formato dessa face aqui, ó. No caso, o cubo só tem quadrados. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Virou. A gente continua riscando aí. Essa daqui, ó, é uma pirâmide. É essa daqui, ó. Então, ela tem um, dois, três, quatro triângulos, mais uma base, que é um quadrado. Esse daqui é o cilindro, que depois que eu monto, ele fica diferente, ó. Ele fica dessa forma aqui. Então, aqui eu tenho um retângulo, que depois ficou uma superfície curva. E dois círculos. Olha antes de montar. Olha a base do cilindro. Depois eu tenho um paralelepípedo, ó. Ele é diferente. Ele tem dois quadrados e quatro retângulos. Depois eu montei o cone, que não foi fácil também para montar. Que tem essa parte, ó. E essa daqui também, que é um círculo. Olha como é que era antes de montar. Ok? Então vamos retomar a página. Deixa eu voltar aqui. E aí, depois que vocês contornaram, que eu vou olhar qual foi o contorno que vocês fizeram, vocês precisavam anotar. Então, isso daqui é pessoal, ó. Qual é o nome do sólido geométrico que você formou? Aliás, que você escolheu, que no vídeo eu pedi para escolher um sólido. Aí você vai escrever se era o cubo, se era o cilindro. Qual é o nome da figura plana? É um quadrado? É um círculo? É um triângulo? Então, eu vou voltar e vocês vão mostrar. Mostrem para a tia agora os livros que vocês fizeram. Chega pertinho. Isso. Foi mais pertinho, Helena, para te olhar.
Helena tá muito visível. Cheguei. Não. Oi. Oi. Espera aí. Vamos lá. Sérgio, Laila. Só um minutinho. Ó, deixa eu ouvir um por um agora. O que montou? Só um minutinho. Eu vou... Aí, Helena, fala pra ti. Helena. Só quero ouvir a Helena agora, tá? Depois eu vou em um. Fala pra nós, Helena. Eu fiz o cubo. Isso. Liga, aí, gira o microfone, Vitor. Helena. Pode falar, Helena. Helena, embaixo você respondeu o quê? Fala pra tia. Um quadrado e seis. Um quadrado e seis. Muito bem. Théo, fala para os colegas agora. Vamos compartilhar as respostas. Ô, tia, eu não fiz essa aí. Guilherme, depois você mostra. Tá, então, depois que ele terminar. Théo, tenta se desligar daí seu microfone, que eu não estou conseguindo. Théo, tenta desligar aí, que a tia não está conseguindo aqui. Está desligado. Tenta ligar agora. Não estou conseguindo desligar o microfone. Ligar. É. Lá embaixo. Do lado esquerdo tem o microfonezinho. Tenta. Ele aparece em vermelho. Um risquinho vermelho. Conseguiu não, Théo? Aí, Théo. Muito bem. Fala para a tia. Eu fiz uma pirâmide. Tá, e aí as respostas que você colocou embaixo? Qual o nome do chefe geométrico que você formou? Pirâmide. Qual é a forma da figura que constituiu a base do chefe geométrico? Quadrado. Isso. Quantas faces desse chefe geométrico tem? 5. Muito bem, Théo, parabéns. João Vitor. Ô, tia, eu não fiz esse negócio. Vitor, depois a gente conversa, tá? Então, Vitor, fala aí para os colegas e para a tia Maísa. Qual foi o sólido geométrico que você contornou? Eu fiz um triângulo. Uma pirâmide. Uma pirâmide também, tá. E aí fala, o que, que você escreveu embaixo? Quadrado na letra B e na C, 5 faces. Ok. Muito bem, parabéns. E aí, Laila? E aí, Laila? Ei, tia. Fala aí pra nós. Fala pra nós, Laila. Qual foi o sólido geométrico que você contornou? Cubo. Ah. Tem a segura plana foi quadrado e tem 6 lados. Tá, ok. Muito bem. Matheus. Fala, Matheus. Tia. Oi. Matheus, você conseguiu fazer? Eu não fiz esse daí ainda. Tá, você entendeu como fazer? Uhum. Então tá bom. Se tiver dúvida na próxima aula, a gente tira a sua dúvida. Tá? Nicole. Nicole. Tia. Ei, bom dia. Fala pra nós, o que, que você contornou? O senhor.
Lindo. Aí fala as respostas que você colocou. A letra A, o cilindro, a B, círculo, e a C, três faces. Muito bem. Ana Luísa Fuziol, compartilhe com os colegas. Tia. Oi. Eu não fiz atividade ainda. Ah, tá. Mas você entendeu como fazer? Então tá bom. Depois que você terminar, se tiver dúvida, você... Ei, Heitor! Ei! Ei, bom dia, Heitor! Fala pra nós, Heitor, qual foi o seu sólido geométrico? É, cubo. Ah, tá. Então, cubo. Parecido com um colega que fez também. Tá muito bem. Quer falar as respostas que você colocou embaixo? Você conseguiu combinar o cubo? Professora? Sim. Oi. O Matheus não está conseguindo fazer a letra B. Matheus? Vieira? Isso. Tá, eu chego aí. Só um minutinho. Tá, Matheus? Chego aí em você. Deixa eu terminar de ouvir Heitor. Tá? Só um minuto. Acho que eu fiz a atividade. Letra A, da figura. Letra B quadrada e letra C, 6. Tá, ok, Heitor. Maria Fernanda. Ei, Maria Fernanda. E aí, tia? Ei, bom dia. Fala pra nós. Eu fiz o cubo. Ele, a B é quadrado e a C é seis faces. Isso, muito bem, Maria Fernanda. Vou tirar a dúvida agora de Matheus Vieira. Matheus, fala agora para a tia. Qual foi a sua dúvida? A minha dúvida é letra B. Qual é a forma da figura plana que constitui a base do seu sólido geométrico? O que você contornou? Nos espaços em branco. Você fez o contorno de qual sólido? O cubo. O cubo. Então, ele é formado de quê? Lembra que eu pedi para desenhar no caderno umas formas geométricas? É um quadrado, é um retângulo, ou é um círculo? Ele é o quê? Olha a forma. Isso aí. Entendeu? É formado por quadrados. Entendeu agora, Matheus? Sim. Aí você vai contar quantos quadrados tem quando pede a fase e vai responder. Tirei sua dúvida? Respondeu, falo obrigada. Obrigada, tia. Por nada, meu bem. Vitor? Tá com calor, Vitor? Vitor Loureiro? Ei, Vitor? Vitor Loureiro? Isso. Ei, tia. Ei, Vitor. Ei, fala pra nós qual foi o seu sólido. Cilindro? Não. Ah. Círculo, é quatro fases. Quatro? O cilindro? É. Você olhou lá no, na planificação, no molde que a tia colocou? Hã? Olha o cilindro, Vitor. Ó, você colou uma... Cadê? Aqui, Vitor. Olhando pra tia? Ó, o cilindro. Você teve uma parte que era um retângulo que você colou. É uma. Aí depois você colou os dois círculos. São três. Ok? Vitor Loureiro, entendeu? Tá bom? Não, depois você volta lá na planificação e olha. Porque antes de colar é de um jeito. Depois que você cola, fica mais difícil entender. Ok? Certinho? Sim. Então tá bom. Ana Luísa Ferraço, vamos ouvir. Fala pra tia, meu amor. Ana Luísa. Isso. Eu fiz o cubo, uhum. A letra B é quadrado e a C é seis faces. Uhum. Ok, muito bem. Muito bem. Ei, Davi. Oi. Oi, fala com nós, Davi. Qual foi o sólido geométrico que você escolheu? Cubo. Isso. E aí, quantas faces, qual é a forma que você observou do cubo?
quadrado seis formas. Isso. Muito bem, Davi. Lívia. Lívia. Qual foi o sólido, Lívia? Fala mais alto um pouquinho, que eu não estou te ouvindo. Lívia, nós não estamos te ouvindo, não. Tenta tirar o fone para ver. Tenta tirar o fone. Isso, fala. A letra A é paralelepípedo. Uhum. A B é quadrado. Uhum. E a C é 6. Muito bem, parabéns. Ei, Gui, tá me ouvindo? Guilherme? Sim. Sim. Sim, você consegue fazer essa tarefa, Guilherme? Não, eu tô recortando o cubo. O cubo que eu quero fazer. Então, tá. Antes de você montar, faz o contorno do cubo, tá, Guilherme? Gui? Isso, Guilherme. Antes de montar, faz o contorno aí nessa parte em branco. Entendeu? Eu ouvi. Isso. Aí na próxima aula, se você tiver dúvida, pergunta pra tia Maria. Até aí, tudo bem? Faz um joinha pra tia. Faz um joinha. Isso. Então, ok, ó. Gui, tá, muito bem, Gui, eu te vi. Vou voltar agora. Eu vou desligar. Tá, finaliza aí, eu desligo seu microfone. Ó, aqui a tia não vai ouvir um por um, não, porque a gente fica a aula inteira só ouvindo. Eu vou explicar, aí o aluno que não entendeu vai refazer, entendeu? Anota aí, ó. Aqui tem. Tia. Oi? Mas é porque a minha mãe, ela grampeou um negócio no meu livro. O que, meu amor? Esse aqui, ó. Ela grampeou. Ah, não tem problema, não. Tira um pouquinho, tá? Vira um pouquinho. Tem gente riscando. Tem gente riscando? Espera só um pouco. Vocês mesmos. Espera um pouquinho. Quem tá riscando? Ó. Tem gente riscando. Eu retomei. 84. Ó. Desliga os microfones. Página 84. Aqui pede para escrever as semelhanças e diferenças entre os sólidos geométricos. Então, aqui nós temos um cubo e temos um paralelepípedo. Ó. Vou falar duas semelhanças. Quem colocou uma aí não tem problema, não. Mas, ó, quando fala assim, semelhança, você pode acrescentar mais uma aí. Então, semelhanças. São sólidos geométricos, ó. Os dois são sólidos geométricos. Outra semelhança. Possuem bases quadradas, ó. Base do cubo é quadrada. Base do paralelepípedo, quadrada. Outra semelhança. Eles não rolam. Pronto? Diferenças, ó. O cubo tem as faces são todas quadradas e o paralelepípedo só tem duas partes quadradas, ó. Estão vendo? Só tem duas partes. A letra B, nós temos agora os dois sólidos geométricos que rolam. Então, semelhanças. Os dois rolam. Semelhança também, ó. Tem a base circular, ó. A base do cilindro é um círculo, a base do cone também é um círculo. Diferenças. O cilindro, ele tem dois círculos na base, ó. O cone só tem um círculo. Diferenças também. O cone tem uma ponta. E outras diferenças que vocês acharam aí colocar. A parte de baixo na questão 5, nós temos três sólidos geométricos, ó. Estão vendo? Então, qual é a diferença entre eles? Qual é a semelhança? Semelhanças, podem colocar. São sólidos geométricos, são figuras que não rolam. Diferença, o cubo, ó,
tem 6 faces quadradas e esses outros sólidos aqui não tem. Já tinha voltado, porque tem gente riscando de novo. Página seguinte, vamos lá. Essa atividade aqui, Tia Maísa mandou em anexo algumas características, porque também não é muito fácil, não. Então, aqui é para relacionar, colocar as letras... Deixa eu puxar para cá. Colocar as letras de acordo com as propriedades dos sólidos. Então, aqui eu coloquei no anexo e aqui é mais fácil para você identificar porque você já realizou a atividade da página anterior. Então, o cone lembra a forma de quê? De uma casquinha de sorvete. Ó, a letra A aqui. Olhem aí. Cone lembra a forma de uma casquinha de sorvete, tem uma superfície plana e uma arredondada. O cilindro, na letra B. Eu dei uma saidinha. Oi. Retomou? Eu tinha dado uma saidinha. Eu saí e voltei. Então, na página 85. Podemos continuar? Pronto? Pronto? Vamos lá no cilindro. Letra B. Aí vocês vão relacionar. Letra B lembra o quê? Cilindro. Ó. Forma de uma lata. Tem 2 superfícies planas. O cubo. Vou botar aqui. Lembra a forma de um dado. A esfera lembra a forma do planeta Terra. E o paralelepípedo que sobrou lembra a forma de um tijolo. E aqui embaixo é só escrever o sólido geométrico que se assemelha. Então, cubo, cone, esfera, cilindro e paralelepípedo. Deixa eu voltar. Tudo bem até aí? Dá um joinha para a tia. Dá um joinha. Muito bem. Então, nós vamos para a página seguinte. Nós temos ainda 10 minutinhos. Essa daqui, que eu também fiz um vídeo explicando. Ó, peguem o lápis aí, quem ainda não conseguiu fazer. Isso aqui tem uma reta no meio. Tá, quem não conseguiu fazer, presta atenção, então, na explicação. Pois na outra aula eu retomo essa atividade aqui. Combinado? Ó, eu expliquei no vídeo que primeiro você tem que fazer, a primeira coisa que você tem que fazer é completar aqui em cima com os números que faltam. Ó, se você não completar aqui, fica mais difícil. Então, aqui, a sequência numérica é de 10 em 10. A gente continua riscando. De 10 em 10. Então, 0, 10, 20, 30, 40, 50, aqui 60 já tem, 70, 80, 90, 100. E aí tem um pontinho vermelho. Entre esses números aqui, ó, tem vários outros, ó. Vou colocar aqui no meio, 5, 15, ó, 25, 35, aí você escreve aqui 45 e por aí vai. E aí você escreve qual é o número. Se você já colocou os números aqui, vai ser mais fácil identificar. Vai escrever o número aqui. A segunda reta numérica não é de 10 em 10, mas não. Ó, é de 100 em 100. 0, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Quando você terminar de completar, você vai ver que tem uma outra tarefa aqui. Aí o pontinho vermelho, você precisa colocar de 50 em 50 também, ó. Tá vendo? Lá em cima era de 5 em 5, aqui é de 50 em 50. Localize na reta numérica acima os números 140, 490 e 820. Então, 140, será que ele está aqui ou ele está aqui? Ó, será que ele está aqui ou aqui? Ele está entre 100 e 200. Os outros também. Então, já tem uma indicação, já tem um tracinho aí no livro de vocês para que vocês identifiquem e escrevam. Pode ser embaixo, pode ser em cima. A questão 2, tem um exemplo aqui de como fazer com a reta numérica e vocês vão fazer como a tia fez. Ah, tia, para eu fazer a adição aqui, como que eu faço? Preciso fazer o cálculo? Nós já aprendemos, ó. 1 mais 4 mais 2, 7. E aí eu acrescento 0 aqui, ó. Zero. Tia, eu não entendi a B. Não entendi a B. Não é que a B, a setinha localiza na reta numérica acima do
os números 47, 75, 95. Não entendi. Só um minutinho. Essa daqui. A letra A, a segunda setinha. É? É. Então, vamos lá, ó. 45. Primeiro você tem que colocar aqui. Coloque aí na sua reta numérica. 5, 15, 25, 35. Entendeu? Vai escrevendo. Já escrevi. Você já escreveu? Você achou o número, não? 45? 45 tá aqui, ó. Achou? Achei. Não, escreve aí o número 45. É isso aí. O que que eu tenho que fazer? Como assim? Dá um pontinho. Ó, localiza, dá um pontinho igual o meu vermelho. Entendeu? Pode fazer com o lápis mesmo. Ó, 45 está aqui. Faz o pontinho. Onde está o 75? Faz outro pontinho. Escreve o número em cima e dá um pontinho. Entendeu? Entendi. Entendeu? Então tá. Aqui, ó, a tia Maísa já explicou lá no vídeo. Então, vocês retomem ao vídeo que a explicação praticamente já deu a resposta. Ó, já fiz com vocês o exemplo lá. Então, vão lá fazer. A página seguinte, vocês usaram o material... Não vi o vídeo. Não vi o vídeo. Usaram o material concreto para realizar. Se tem aluno que não realizou ainda, eu vou retomar. O que a tia vai fazer agora? Ó, presta atenção. Eu não vou ouvi-los agora da brincadeira, não, que vocês fizeram aí com uma dupla para fazer. Eu vou explicar essa página aqui, ó. Estão vendo? Principalmente o labirinto. Lá na página 88. Todos na página 88. Nós temos um tempinho, eu vou explicar. 88. Podemos? Ó, aqui em cima tem sobre os números pares e ímpares. E aí pede para completar as sequências e fazer o que se pede. Essa sequência aqui é de 3 e 3. Então, termina de completar a sequência para responder aqui embaixo. Essa daqui, ó, é de 2 em 2. Então, vocês têm que completar para responder. Aqui embaixo no labirinto... A gente continua fazendo... Aqui embaixo no labirinto, eu vou iniciar no número 27. Então, o que eu tenho que fazer? Ó, a sequência é subtrair 8, depois 9, até chegar ao ponto de partida. Ó. Então, 27 menos 8 vai dar quanto? Ó, 19. Então, traço a linha aqui. Depois, eu vou somar 19 mais 9. Vai dar quanto? Vai dar 28. Sim. 28 menos 8. E assim eu vou fazendo sucessivamente até chegar aqui ao ponto de partida. Maria Fernanda, é você que quer falar? Mas eu não fiz essa página. Sim, a tia só explicou. Tia, é para fazer depois. Sim. Agora eu não entendi. Ó, vamos ouvir agora. Só um minutinho. Levanta a mãozinha quem quer falar. Isso. Uhum. Levanta a mãozinha quem quer falar. Ana Luísa Ferraz. É para fazer agora essa página? Não, a tia só explicou. Não é para fazer agora, não. Tá bom? Eu já ia fazer agora. Ah, vocês vão fazendo e na próxima aula nós vamos tirar as dúvidas. Tá bom, Ana Luísa? Oi. Eu já fiz essa página hoje. Você entendeu, Heitor? Tá ótimo, tá bom. A próxima aula a tia corrige e tira as dúvidas, tá bom? Quem tia, mais quer falar? Guilherme? Eu também já. Tia? Levanta a mãozinha. Quem quer falar? Levanta a mãozinha assim, ó. Tia? Oi. Eu também já fiz a página 88. Eu já era pra fazer, eu não podia. Podia, a tia passou pra fazer. Aí na próxima aula tia, é para fazer, eu passei para hoje, tá bom?
Mas podem fazendo devagar, que na próxima aula a tia faz a correção e vê qual é a dúvida de cada um de vocês. Oi, João Vitor. Muito bem. Olha só, crianças. É, guardem os sólidos geométricos. Ó, esses aqui. É uma sacolinha, é uma caixinha. Tem uma atividade nas próximas páginas que nós vamos precisar deles. E quando retornarmos à escola, vocês vão precisar também. Combinado? Então, deixem guardadinhos aí. Quem não montou ainda, montem. E deixa a nossa colinha numa caixinha aí, guardadinho, para quando retornarmos à escola, voltarmos a este conteúdo, tá bom? Já a Maísa vai encerrar a aula agora. Ó, hoje foi, vocês estão de parabéns. Foi, ó. Joia. Tá bom? Tia, vai ter outra aula depois? Eu vou voltar à aula de história. Separa aí o livro de história, que a Maísa vai tirar as dúvidas de vocês. Parabéns a todos vocês, tá? Beijo, até daqui a pouco.